Pois é, depois nós entramos do primeiro. A senhora é do? Primeiro aqui. 101. 101 aqui. É triste, moço. É triste, né? Porque é vida humana, né? A gente vê e a gente fazendo parte também da dor deles, a gente fazendo parte. De um lado vendo a dor e a gente ficar sem ter para onde ir. A gente tem a morada, mas não pode ficar na casa dos outros. Meu pai, sim. Não, porque eu tenho que ir.